Você quer aprender a fazer desenhos como esse de qualquer anime? E olha esse efeito de poderes do Broly. Galera, olha isso. O Como Desenhar Melhor é o curso que eu criei para te passar essa tecla do zero, passo a passo. E com ela, em pouco tempo, você vai fazer desenhos igual a esse que eu te mostrei aí. Dá para acreditar? Hoje, eu vou ser seu professor e te ensinar como eu faço isso. Comece hoje mesmo, acesse o link na descrição do vídeo aí que eu deixei pra você, tá? Faça igual meus alunos aí, não perca tempo. Quando penso no expert mais forte, é em mim que pensam. É impossível me derrotar, então por que ainda tentam? Matando mil caças pra no final atingir o poder total. Só um desejo me consome. Quero que desisto de lutar, só te oferei meu nome. Percebeu? Não existiu, será que é mais forte que eu? Só querem que tampone de um deus. Deus fraco, não passam de ferramentas pra atingir o poder ilimitado. Lutando contra mim, ninguém te julgará por fugir. Porque a bancão era, não esqueceu que eu estou aqui. Baby, por que tenta se intrometer? Eu vou matar você. Pode até me acertar, mas a parada tá morto. É um milagre inspirar. Deixa a cor virar fogo. Qualquer vento eu posso controlar. Toda coragem de antes me te contestar. Isso não seja arrogante, eu vou te matar. Não posso acreditar, como alguém tão fraco consiga me derrotar. Saiba, eu não sou bonzinho, ou irei te machucar. Seria tão fácil a matar, mas por que eu ainda tento a salvar? Agora percebo que fui tolo ao pensar que poderia só porque sem a minha vida mudar. Minha vida agora depende desse aparelho, porém eu não aconselho. Me irrita, saiba, ainda posso te matar. Vou ensinar a você aqui como um vilão deve agir. Cuidado para não morrer. Está mais fraco, não me torna mais fraco do que você. Se coste nessa pirralha, hey. Já tive um nome comum, mas ele nem eu sei. Se entrar no meu caminho, eliminarei. A dor que sente ao seu sangue chorra pelos ares. Não podem me deter nem mesmo com armas nucleares. Olhe para mim e enxergue a mais pura vontade. Vou te ensinar seu vilão de verdade. Um monstro, demônio, me diga porque essa criança tem que sofrer. Quem irá destruir tudo? Eu sou prova que eu tenho o que eu preciso para salvar alguém. Eu levantei minha fantasia pra enfrentar a realidade. Eu sei nada sobre mim e nem sei se na verdade eu sou bom ou mal. Entenda que a nossa diferença é imensa. Nunca seja mente, mostre minha presença. Se luta, fale que morra. Se feras as negras corra, poderei, meu amor, mostrar o que é ser vilão.